Quê, bem? Menino, o que tem? Tá esperando. Aonde? Não aguento ir lá, não. Hã? Eu não aguento ir lá, não, meu amor. Você é doido? Meus queridos, é
bom demais o contato com a natureza, né? Olha aí. Louvado seja o santo nome do Senhor por tantas coisas maravilhosas que Deus fez pra gente, né? Olha aqui. Pedaços de mata preservada, bem preservado. Muitas nascentes, muita fruta nativa. Tem alguns pedaços aqui, ó, que é do governo. Isso aqui não vai, pode passar daqui para lá para construir, não. Entendeu? O sítio só até esse limite aqui. Um abração pro meu amigo e irmão canal Wellington, Novos Colecionadores. É isso aí, gente. Abração, Joelma. É isso aí, Vanessa. Abração pra Vanessa. Abração pra Lu, perto da casa da Lu tem um lugar bonito assim. Você vai ver ela fazendo um vídeo lá. Umas cachoeiras. Muito verde também, perto da casa da Lu. Isso é pra todo mundo, gente. Isso aí. A gente vê algumas coisas bonitas assim, a gente tem que filmar mesmo. Paz, bênção e salvação de Jesus Cristo a todos. Thank you.
rodar 220 quilômetros. Bora pra casa. Tranquilo? Com Deus. As manguinhas estão aí. Pegamos mais de uns 30 quilos de manga aqui. Vamos embora. Fazer suco. Vamos ver, gente.